você tem múltiplos estilos. Seu apartamento também. Por isso a Mack chega mais uma vez à região da Chácara Santo Antônio com dois lançamentos independentes. Estilo Residence, para quem é mais estilo família, amigos, grandes momentos. Com lazer na cobertura e plantas flexíveis desenhadas para proporcionar ainda mais integração entre a sua família. Estilo Studios, para quem tem um estilo independente, versátil e conectado. Perfeitos para investir perto de um dos principais polos econômicos de São Paulo e bem em frente à Estação Borba Gato. Uma região onde você pode fazer tudo a pé. Na evolução do morar, qual é o seu estilo? Realização Mack Construtora e Incorporadora.